Ju, eu tô aqui, tá? Mas você passa pro perfil que tá sem... Tá, meu microfone é bonito aí. É, tô botando aqui no YouTube e já passo pra você, peraí. Tá, mas você passa pro perfil que tá sem imagem. Tá bom. Ah, tá. Beleza. Certo. Vou botar. Passando para você. Ah. Já tá gravando? Não, só transmitindo. Vai transmitir demais. Liga, você tem que fechar tanto a entrada e a saída de áudio de um desses canais, senão vai ficar dando microfonia. Não, mas o meu tá fechado, um deles. Mas a saída de som também? Ou só a entrada de microfone? Deixa eu ver. Melhor ficar com a saída do celular. Pronto. Ai, que inveja desse calor. Eu queria ficar nua. Não fico aqui, não. Está bem quente. Ah, aqui está bem frio. Ainda tem luz aí. Tem, é dia. Que bosta, São Paulo já tá escuro, já tá noite. A luz de meio-dia aqui. Vou começar a gravar 7 horas em ponto, tá, Ju? Ou pode começar a gravar? Deixa eu botar aqui. Né? Vou botar o outro. Inveja do aquecimento da Bea. Gente, muita garota do norte, né? Adoro! Muito very, very girl.
merda aqui. Ai, acho que eu vou abrir um vinho também. Abre, vamos brindar. Vamos brindar? Peraí. Abri um vinho branco. Ó. Ó, do lado. Do lado de aqui. Salve. Bota pro... Não, a gente inverte os lados, porque para mim tá invertido. Ah, então para cá? Isso. Maíra, pro outro lado. Como assim, para cá? Para outro canto da tela. Não. Para onde está perto da faca? Eu estou com a outra câmera sua. Isso. Ah, isso, mas pode distanciar um pouquinho mais. Isso, menina. Chega só mais para o canto da tela, por favor. Isso. Ai, que lindo. É, quase isso. É quase isso. Olha, detalhe. Saúde! Saúde a todos. Saúde. Que comecem os trabalhos gastronômicos. Hoje. Ai, tá vivo? Que saudade! Olha, Alex! Olá, gente! Tô de calcinha, vou botar calcinha. Eu vou lá embaixo, porque não é ensaiado. Eu vou improvisar uma receita. Eu tenho que pegar uns ingredientes lá embaixo. Aí eu tô me arrumando. Alex, Arthur, a Cocoré! A Cocoré! A Cocoré! Saudade de vocês. Hoje é 7 horas. Dá. Eu vou fazer duas coisas ainda depois daqui, mas vou ficar louca aqui na Cocoré. Delícia! Mas já tem os ingredientes aqui, ó. Gente, olha para o Nobis. Língua de vaca. Alguém tá com eco aí. Quem tá com dois computadores, desliga o microfone e a saída de áudio de um. Eu acho que é Carla que tá com áudio. O que eu fiz? Tô ingrediente. Vai dar para ver assim. Tá ao vivo? Amora! O que, que é isso? O que, que você pegou? O que é isso? Babosa? Babosa? Famosa? Famosa? Babada? A famosa? Tá gostosa? E esse eco. A pintosa. Tá gostosa. Chora. Ó, tá pintosa. Tá escandalosa. Tá deliciosa. Gente, não sei jogar as coisas. Ou é tomate? É tomate. É tomate. Sim.
Vou pegar os ingredientes que estão faltando. Hoje tem tracinha. Muito tomate. Ó. Tomate cru. Tomate. Mamãe! Não é, papai? Não. Aqui, ó. Deixa eu me lavar aqui. A cocoré. Boa noite. Ora pro nobis. Ana Maria Braga, raça! Tem alguém editando? Boa noite. Rafa. Viu? Ouvi. Gente, vou botar uma música. Anaís. Que isso? Eu fiquei pensando em você. Eu também pensei em você. Fiquei pensando em você. Eu não parei de pensar em você. Essa faca corta por dois lados. Eu pensei em você a noite inteira. Tinha vaginas lá? Tá ao vivo? Tá por nós. Ora pra nove. Mostra pra ele. Facada maldada do caralho. Um, dois, marmelada. Três, marmelada milanesa. Quatro, cinco, seis, leitinho espeto. Seis. Ai, meu Deus! Olha aqui, eu jantar aqui. Um brinde. Eu fiquei pensando em você. Um jantar? Saúde. Hoje tá meio agridoce.
O doce. Pra mim, por favor. Não aguento mais. Ai. É o doce, hein? Não aguento mais. Cozinhar. Cozinho. Cozinho. Eu vou ensinar uma receita bastante econômica e barata, tá bem? Prestem bastante atenção. E orgânica. Vegana. E não transgênica. É vegana. Já. Vegana. Qual o tempo de cozimento? Vai leite? É lactosa? Não, sem lactose. Sem febre aftosa. Aí é gostosa. É saudável. Sem gosto. Mas aí é gostosa. Berinjela, adoro. A berinjela, ó, tem aqui. Olha minha berinjela. Linda berinjela. Abobrinha. Ai, tem aqui também, ó. Olha, que delícia. Olha as berinjelas. Aí o Vitório. Entendi. A ferramenta. Jantaram o luxo delas. Se a passagem é 3,80 e eu tenho 3 na mão, não vai dar para comprar o pão. Encaixa. Tá lavada? Tá lavada? Tá. Olha a linguiça. Picadinha. Deixa bem picadinha. Tá lavadinha? Ai, eu vou tirar a tirinha. Bem babadinha. Foi na boca. Foi na bunda. Boa faca. Passou álcool. Passou álcool. Passou sabão. Tá lavadinha? Ó. Renan, tá lavadinha, a próxima facada pode ser com essa aqui, bem amolada. Ó, olha aqui, Renan. É toda a série cru ou cozido? Cu. Levi-Strauss ou Levi-Strauss ou Levi-Strauss? Ou Levi-Strauss? É natureza morta? Levi-Strauss! Delícia! Guacamole ou guacadura? Essa faca corta para os dois lados. Boa tarde. Eu queria agradecer a todos pelo convite. Estou emocionada de participar desse trabalho tão denso, tão profundo, tão assim, longevo. Essa pesquisa aprofundada no âmbito da natureza da pandemia. Suculento. Você é sempre nossa convidada. Eu? Bia! Eu? Bia! Bia, mostra seu cozinho. Tem alguém aí?
Ai, cheguei atrasada. Já tô ensaiando. A receita deu errado. Um brinde! Pobre do pai! Cuidado para não rasgar as pregas. Vai cuidar do pai. Vocês querem aprender comigo? Mato. Olha, fome. Mato o homem. Dedo assim. O dedo assim. Quem fica aqui? Fica aqui. O dedo assim. Tá ao vivo? Sabaré. Já começou? Ficou bem pequenininho agora, olha. O que é pequenininho? Pozinho apertadinho. Oi. Tá pequenininho ainda? Quatro. Pra relaxar. Um brinde. Bia disse que é muita cara de pau fazer performance sentado. Ó, popó. Eu tenho muita cara de pau. Cara de Você gosta de sentar? Senta, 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 senta. Tô sentada no pepino. Respondi? Cara de rola. Mas e o pau na cara? Cara de rola. Senta no bebezinho ali. Estou na preparação. Preliminário. Tão bom. Ó. Cara de rola. Então, primeira posição. E vou fazer saião, hein? Fica por assim, olha. Quando
Luciana para amarelo. Antes de começar a picar, você chupa um caroço de manga. Pode morder até a parte branca aparecer. Ana Maria Braga. Assim, olha. A mão fica assim. Assim. Ó. Assim. A mão. Explicando, vai explicando. Assim. Aí faz assim. E assim. Ah, boa! Aí pie. Vou fazer.
Um, dois, mistura. Viu? Misturando. Repete, eu não peguei. Faz de novo. Dá capo. Ao vivo? Um, dois, presta atenção no pé. Dois. Quem que pega você, Bia? Joga a pedra no três. Lá, lá, lá. Do cavalo da varela. Assim. A fome está no DNA. E com você. E tu? Entendeu? Bota inhame em tudo, gente. Não tá só morrendo de mel. Tá morrendo de chikungunya também. Pode pôr um pouquinho de mel? Previne, põe. É com vocês. Agora, vem lá, o editor da área nova, que vai apresentar a editora para nós. E fazer uma apresentação. Chupa, neném. Alô, boa noite, boa noite todo mundo, muito legal estar aqui. Doce. Tem que deixar de molho, tá? A baba do inhame é bem grossa. Vocês já usaram o inhame? Baba muito. Tem que tirar água do pepino. A Leisa mora, ela está com gatilho. Erotismo bastante em não chupar nada. Acho que foi Fernando Pessoa que falou isso. O quê? A erotismo bastante em não chupar nada. Aí tem mais erotismo chupando. Chupa, neném. Molenta! Vou fazer. Polenta. Vamos chupar a polenta? E se chupar tudo? E se não chupar? Faz o quê? Lambe? Gosto que eu engole. Chupa essa manga. Morde de levinho. Já começou? Já tô me preparando. Aí eu tô só na entrada. Vai repetir. Agora eu vou fazer com o pé trocado. Pra caber mais tomate. Posso te comer? Posição. Aí a música aí, DJ. A música. Pra ficar reta como um pequeno. Manda um áudio gemendo! Eu vou ser a dama que, assim, que vai trazer o buquê. O buquê tá aqui, ó. Permissão? O buquê. A mão fica assim. Ó. Aqui posição o buquê. Do balé. Aqui, ó, o buquê inhame. Maravilhoso. Isso não bem, é esperma. Um áudio é gemendo. A baba do inhame, gente. Bem suave. Olha, o buquê. Mas tem a consistência do esperma. O buquê. Manda um áudio gemendo. Eu quero ser noiva desse cocoré arraial. É hoje, São João? Ele na polenta. Bolo de pepino com banana. Picando picadinho. Picando picadinho. Picando picadinho. Picando picadinho. Caralho, que lindo. Pica, Zé. Pica. Ah, tô gostoso. Pica gol. Pet Plus.
Chupa, neném. Daí você lambe. Ora, Bolsonaro, por favor. Chupa, neném. Com agressividade ou sem agressividade, lambe? Ó, lambe assim. Olha a bunda do Salles. Eu tenho tesão em panela de pressão elétrica. Tenho medo de panela de pressão. Eu tenho medo de panela de pressão. Panela de pressão elétrica, gente, resolve. Eu tenho pavor de panela de pressão. Panela de pressão elétrica, resolve. Dica da tia. Nunca vi. Delícia. Eu tenho tesão em corredor. Corre tudo. Um lânguido. Eu tenho tesão é no mar. Quando quebra na praia, é bonito. Chupa, neném. Eu tenho tesão no mar. Quando quebra na praia, é bonito. Mamilo. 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 Mamilo, para, Arthur, não vou sair daqui. Mamilo. Bota, mamilo. Mamilo. Mama. Mamilo. Mamilo. Mama. Mamilo. Mamilo. Chupa os mamilos. Mamilos polêmicos. É assim. Mamilo. Olha a obra de arte que eu fiz. Um mamilo aqui, ó. Um mamilo. Oh, mais um tomate. Um mamilo. Cabelozinho. Ah, não tá igualzinho daquele brasileiro que mora nos Estados Unidos? Olha aqui o mamilo. Dois mamilos. Tá aqui com pimentão. Só que ele trabalha com figurativo. Eu trabalho com abstrato. Um caqui? Fala uma coisa, o tomate acabou. Aqui, tomate. Toma tomate. Toma tomate. Ó, tem aqui, ó. Toma casca, por favor. Ó. Facada maldada do caralho. Não é... Não é agora que é hora de bater panela? Bate panela microtonal. E a fome cresce no país. Você cospe ou engole? Eu tô com fome e engulo. Igualzinho a obra de arte da Zélia. Só que no negativo. Mamilo polêmico. Porque milhões de brasileiros passam fome se o país corre safra. Comemora a mais de um ano sem poder. É isso aí, moça do Google. Tá lembrando que metade da população brasileira sabe vai comer. Metade da população brasileira. Respeito em tempo real ainda. Tapa toda a metade de quem está com fome. E a fome cresce no país. Taca pimenta. É tridimensional, côncava. Taca pimenta calabresa ou não? Bota pimenta. Bota pimenta no cu.
Nego de moça. Gasolina. Gasolina. Nego de moça. Eu ia fazer a receita, mas eu me distraí. Deixou a receita? Coloca vinagre. Agora eu quero fazer a dança que a Bia ensinou. Começa com o dedo assim, né? Vamos. Coloca vinagre. Bem delicado. Posição e roda. Agora roda pro outro lado. Agora bonitinha, agradece. Agradece. Vocês comem língua de faca? Agora. Agradece. We exercise. Viu? Exercise. Exercício físico enquanto a panela. 15 minutos. 15 minutos. Precisa pôr sal para cozinhar alcachofra? Vamos cozinhar. Em natura ou em conserva essa alcachofra? Depende. In natura. Agrito. Maravilha. Tá fervendo aqui já. Mate cru. Agora. Bota sal depois. Calvinho. Eu gosto de marinar antes, mas não vai dar tempo de marinar agora. Tem que lavar bem. Lava bem. Maíra ralou todo o pepino. Rala o pão. Depois de salgar, vai lavar bem. Ele tem que... Dedo fica assim, ó. Escorre. Bem suave. Ó. Pode vir pra cá, no meu caso, não quero.
Opa! Eu gasto um dado no seu dente. Mais parte do estágio. Eu não consigo usar a boca. Desculpa a falta de tesão, é que metade da população brasileira não pode fazer isso que a gente está fazendo aqui. Metade da população brasileira. Não sei mais se eu choro, se eu choro, se eu gosto, se eu gosto, se eu choro. Bora, Bolsonaro. Metade da população brasileira não vai comer amanhã. Foge, Bolsonaro. Bora, Bolsonaro. Picante, muito picante. Verdadeiras obrigações. Brasileiro pode gozar. Como é que é? Não há direito. Põe essa linguiça na boca. Tudo natureza morta. Nascido e criado na desgraça. Amando a come formiga. Tô comendo. Tô Nossa, comendo. Que lindo, Zé! Ai, eu também quero! Me lembra o Pardinho. Pois é, em homenagem ao Pardinho. É. Lindo. O filho. Então, é um momento de muita emoção. É a estreia internacional da Língua de Vaca, Língua Fome. Eu tinha participado do Hackathon. A primeira vez. Foi na boca. Olha. Chorou enquanto goza? Juli. Sim. Você já riu enquanto goza? Pega, ladrão! Sim. Você já gemeu enquanto gosta? Chupa, neném.
Toda hora. Manda um áudio gemendo. Pode não gozar? Manda o áudio comendo. Já gozou? Manda um áudio comendo ao contrário. Mais da metade das mulheres nunca gozaram. Mentira. Você gozou primeiro? Ou primeiro você foi violentado? Caraca, que mesa linda. Gozar é a mesma coisa que ter orgasmo? É performance? Você já fingiu um orgasmo? Já começou? Quantas vezes por semana você finge orgasmo? Já fingiu que estava com dor de cabeça? Você transa com a marcada? Já fingiu que estava acordado? A linguiça é frita primeiro, Zé? Mate o bode. Você já teve vontade de comer e de cortar ao mesmo tempo? De comer e gozar? Comer. Sempre. Acabou a cozinha aí? De comer. Agora é a hora da hora para nós, participar da performance. Ó, que agora é a hora de ligar o fogo. Obrigado. Acende o fogo. Agora é a hora de ligar o fogo. Fogo alto. Bem alto. Hora pro Nobis. Hora pra carne de pobre. Então, acende. Hora por nós. Se tá na hora, vamos começar. Pode começar agora. Um quilo de batata doce. Eu fiz batata doce hoje. Meio quilo de inhame. Vinagre e açúcar. Nossa, mocotó. Eu só quero mocotó. Ai, eu quero mocotó. O fumo rima com palita. Ai, Leonardo. Mocotó. Eu adoro umbu. Pena umbu ser tão azedo. Alguém quer tomar no tofu? Quer o quê? Tomar no tofu. É fake. Ele não tá fazendo mocotó. Ai, eu peguei um tofu. Ele não sabe fazer mocotó. É fake. Tomate cru. Aqui é performance. Isso aí é performance? Você põe um pouco de óleo de gergelim. É brigadeiro? Briga com quem? Ai. É verdade? Meu tenhado. Eu tenho alho. Vinagre tem que ferver. Vocês só cozinham. Cadê seu almoço? Eu só tô na entradinha. Vocês só ficam na cozinha. Na portinha? Limão não vai. Limão não vai no compostão, né? Não pode nem limão, nem grapefruit. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a sopa que eu tô fazendo, né? Mostra a bunda. Tá aparecendo? Mostra as minhocas. Nossa, minhocas... que bonita.
Quero ver minhoca. As minhocas estão lá embaixo, eu tô no ateliê. Agora é a hora de gastar todo o azeite. Não pode no compostão. Limão. Aí, organizada, você... Tá, hein, gente? O tomate virou cachimbo. Carlos Fernandes. Tomate. Boa noite. Tomate. Vou começar já, já. Ó, deixar fervendo. Ai, ai, ai. Faz a fumaça sair pelo buraco. Vai passar do ponto, Maíra. É, Ana Maria Braga, que cansou. Agora eu vou desligar. Mulher, que é cenoura? Talvez. Põe o pepino. Pega o pepino murcho. Eu fiz cenoura dupla. Double. Você pica a cenoura? Bora. Gosto mais de cenoura. Tudo aqui. Olha. A minha hora para nobis ainda não cresceu. Oh, aí eu tenho ela... uma trepando o prédio inteiro. Eu nem sabia que ela era trepadeira. Foi a Zélia que me deu. Ela deu várias, ela na verdade. Aí tem uma que tá. Ela chegou no terceiro andar, viu? Trepa. Agora, não, lembre que ela é uma cactácea. Não, não bote muita água, não. Ela é trepadeira? Ela é trepadeira. Ora, para nobis, trepadeira, muito... acredita? Se usa muito em seca. É prima da Ana Reis, então? Ela se adapta. Caraca, olha o bafo. Máscara de banana? Tá tudo ficando uma bagunça. Tão bom. Máscara de banana? Quem tem pé de banana? Em máscara casa, de banana, chique. Rejuvenescedora. É eu privilegiada tenho. Sim. Quem tem banana em casa é privilegiada sim. Trepadeira. Fazendo máscara de banana com a hora pronobis da outra. O pepino pode jogar gergelim também. O galinho pode ser pepino? Hã? Pepino. Você pode ir embora. Taíne. Amo Taíne, gente. Vem, o que, que é isso? Geleia de frutas vermelhas? Nossa, que delícia! Olha, esse é o pepino. Casca de laranja. Sunomono. Eu vou fazer o momento Ana Maria Braga, propaganda de panela de pressão elétrica, gente, porque para quem tem medo, sério, eu tenho pavor de panela de pressão normal. E resolvi com a panela de pressão elétrica. Olha que prático. Só não pode ter medo de energia elétrica, né? É. Isso é verdade. Eu não recomendo. Se você tem medo de energia elétrica, eu não recomendo. Aí come cru. Marido. Come cru? Manicure? Come cru ou come cru? Daqui a 24 minutos vai estar pronta a minha sopa. Eu também tenho vontade de dormir, de roncar, às vezes, assistindo. Mais uma bandeja de cafonata. Que
Que delícia. Vocês fazem com tomate? O quê? A caponata? Não, não boto no tomate, não. Mas rola, tem gente que faz, eu não boto. Eu não faço caponata. Eu boto. Bota tudo. Mas não tenho nada contra, tenho até amigos e parentes que são. Eu boto tomate em tudo. Mas tira a semente. Tira! O tomate tira. Orgânico? Tira. Não! Vixe, não. Esse molho de tomate eu fiz, eu faço. Eu faço molho de tomate. Sempre tira a caixa de semente. Ficou melhor. Vai ficar muito mal. Alguém quer tomar no tofu? Alguém quer tomar no tofu? Tomar no tofu? O forno já está quente. Isso vai ser melhor que o Arthur. É performance? Performance? Ou é ruim comer? Ou é ruim comer? Parece que chegou! O cara está no carro! Liga a câmera! Câmera! Tá dirigindo. Já comi. Agora eu tô evacuando. Será que eu faço molho de tomate? Tem que coar bem. Tô no carro. Claro. É pepino. É pimentão. Já tô com a boca na boca. Aí você põe sal. Geleia. E horas são? Cavalo. Que horas são? Cavalo. Vou comer um caqui. Hora de começar. Já começou? Todo hidratado. Daqui a pouco. Vou esperar comendo um caqui. Aqui dá pra ver. Cavalo da Valéria não anda. Tadinho. É cavalo ou é touro? Eu vou comer seu bolo. Vai ter bolo. E tá roncando. É performance? Tá dormindo mesmo. Pia, vou lavar a filha. Minha garganta tá seca. Chupar faz é bom para a garganta seca. Para de cozinhar, tô com fome. Agora eu tô preparando a comida da minha. Não tô vendo nada. Tchau, tchau, tchau.
Estão me ouvindo? Ao vivo? Estão me ouvindo? Alguém quer guacamole? Guacamole? É dura! Adoro. Larice, tá quase começando. Vai começar! Bora pro nome. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Tá ao vivo? Estão me ouvindo? São dias muito tristes. Estão me ouvindo? Pesarosos. Vocês estão me ouvindo? Nossos aliados enfileirados. Inércios de si mesmos orgulhosos. Eu não ensaiei. Abertas em paralelas. A sensação. Mas você também tem só cozinha. Monada, alinhada. Pode cozinhar e ensaia. Que antes talvez fosse algum muro. Pra quê? Hora direis, estrelas. Pode começar? Equilibristas somos nos sonhos, pardos, pretos, mais ainda invisíveis, indígenas, pretéritos futuros. Desviar de explicações as mais plausíveis para legitimar os três, as pautas silenciadas.